Olá, paz seja convosco. Eu sou o pastor Paulo de Sá, estou servindo ao Senhor Jesus aqui na Igreja do Evangelho Quadrangular de Santos Dumont, sob o pastoreio do reverendo Carlos da Fonseca Soares. E gravei esse vídeo para convidar você para participar do lançamento do projeto Gideões Semeadores da Palavra, nesse domingo, dia 18, no culto das 19h30, aqui na Quadrangular. A nossa proposta com esse projeto é que cada pessoa que se interessar pelo projeto, ela adquira pelo menos um CD por mês. Isso mesmo, um CD por mês, no valor de R$ 2, e semeie este CD na vida de uma pessoa que precisa de ouvir o plano da salvação. Essa é a proposta. A mensagem A Grande Decisão é uma mensagem preparada pelo Espírito Santo para você alcançar tanto uma pessoa muito rica quanto uma pessoa muito pobre. Ela é uma mensagem especial que você alcança uma pessoa com muita cultura e, ao mesmo tempo, com a mesma mensagem, você alcança uma pessoa que não tem cultura nenhuma. Com esta mensagem, você fala ao coração de pessoas que são religiosas, conservadoras, né, da sua religião, como de uma pessoa que não tem religião nenhuma e nem se interessa pela existência de Deus. Por fim, eu digo para você que a mensagem, A Grande Decisão, com essa mensagem você vai despertar pessoas. Tem pessoas que pensam que merecem a salvação por causa das suas boas obras. Exatamente. Essa mensagem vai falar ao coração delas. E vai falar ao coração daquelas pessoas que se sentem tão perdidas, tão no fundo do poço, que elas pensam que Deus não tem um plano para elas, não tem salvação para elas. Então, é a ferramenta ideal para você alcançar todas as pessoas. Eu encerro esse vídeo dizendo para você que A Grande Decisão é uma mensagem preparada para você fazer cumprir a grande comissão do Senhor Jesus Cristo. Então, eu digo a você, meu irmão, coloque firme as suas mãos neste arado, pegue conosco, já pode pegar a sua identidade de Gideão. Eu vou registrar o seu nome aqui, viu? Você vai mandar o número do seu telefone para o telefone, o WhatsApp da igreja. É 98810-8203. Vou repetir, o WhatsApp aqui da igreja. 98810-8203. Exatamente. Você mandando o seu nome e o número do seu telefone para esse WhatsApp, você já está cadastrado. Deus abençoe você. Domingo, dia 18, a partir das 19h30, lançamento da campanha do projeto Gideões, Semeadores da Palavra. Jesus conta com você e eu lhe mando um forte abraço. Deus abençoe.